plantas para o quarto. As plantas funcionam como um ser humano à noite. Elas inspiram oxigênio e libera gás carbônico, mas a quantidade não é suficiente para prejudicar o sono. Confira algumas espécies de plantas que purificam o ar, acalmam e ajudam no sono. Clorofito. Purifica o ar em ambientes domésticos, eliminando as substâncias ruins. Jiboia. Tem a capacidade de remover resíduos tóxicos do ar, como formaldeídos e benzeno. Lavanda. Além de delicioso, o cheiro característico da lavanda possui efeitos calmantes. Lírio da Paz. Tão eficaz, que foi classificado pela NASA como uma das melhores plantas de interior para remover a poluição do ar. Era? Essa é mais uma espécie perfeita para os alérgicos de plantão, já que filtra os gases poluentes presentes no ar. Quais plantas você tem no seu quarto? Quais? Seu app de vídeos curtos.